Bueno, pues ya una vez vista las aplicaciones, la viabilidad que efectivamente tiene el producto para, como complemento a la alimentación animal, vamos a ver la otra parte que es la de para la fertilización de óvulos de campo. Bom dia. Nós preparamos composto a partir de composto a partir de arumos é muito complicado, porque tem uma reação carbono-azoto muito alta. O que nós sugerimos é que se triture e coloque no terreno, como mantes nos jardins, será muito mais fácil. E, portanto, para se fazer composto é necessário adicionar outra fonte, como a partir de apoios de estômago depois, portanto, será sempre muito complicado, muito mais caro. Uma maneira que sugerimos é triturar o arudo e colocar no terreno para proteger o sol. O que é que fizemos foi com a finalidade de testar composto de arico, usá-lo na preparação de mudas ou de plantio de alface de anchura. Porque hoje em dia, com a agricultura cada vez mais intensiva, há que ter uma preparação para ver as pequenas plantas de cérebros. O que é que fizemos? É um trabalho gasualizado e usámos solo natural e depois adicionámos, como testemunha, e adicionámos pequenas porcentagens de 10%, 20%, até 50% de material ao solo para colocar na. Portanto, pequenos contentores, caixas, adicionou-se ao solo mineral composto a proporção de 10, 20 até 50%. Misturámos tudo bem e depois colocámos em pequenas covetes de germinação. Antes fizemos um teste de germinação da semente da alface para ver qual era a porcentagem de germinação e foi a 100%. Muitas vezes, quando trabalhamos com compostos, se o composto não está bem estabilizado, nós temos que fazer ensaios de toxicidade. Mas, como o composto estava bem estabilizado, nós optámos por não fazer esse tratamento. O que é que aconteceu? Colocámos uma semente em cada coberta de germinação e, ao fim de 4 dias, começámos a ver que havia tentativa de germinação. E fomos ver durante 15 dias como é que evoluía. Portanto, cá está a testemunha, 100% sol sem composto, portanto, 100% sol mais 10% de composto, assim sucessivamente. E o que é que estudamos em termos de variáveis? A percentagem de germinação, ou a velocidade de germinação, a altura média de cada planta, o número de folhas que cada planta, das novas plantas, o comprimento e a largura das folhas da alface. Portanto, o índice de germinação, calculado pela forma em que era o número de sementes que germinam no tempo, portanto, foi a 100%, até 4 dias. 15 dias após a germinação foram analisadas a altura, o número de folhas, o comprimento e a largura das folhas. É interessante ver aqui uma coisa, portanto, a altura da folha. Nós vimos que há um crescimento significativo. Portanto, aqui temos o sol natural, só sol, composto 10-20%. Quando passou, aqui não há diferenças significativas entre 30 e 40. E para 50 há uma ligeira diferença. O número de folhas também. O número de folhas, vemos que de 10% a 20% que é uma diferença grande. A partir, não há, ou seja, se nós chegássemos aqui, iríamos que estabilizou com 20% de composto. Mas agora aqui, no comprimento das folhas, nós já vemos diferenças. Porque há sempre uma diferença, quer dizer, com 50% a mais de composto, a folha cresceu muito mais. Quantas amostras? 15 amostras. E, portanto, que há, com o comprimento das folhas, que cresceu muito, muito mais. E aqui, a largura das folhas também não estabilizou. Ou seja,
A única coisa que nós dizemos que há uma diferença significativa é com o comprimento da, da folha, porque senão estabilizava tudo mais ou menos aos 20% a 30% estabilizado. E fizemos isso e vamos repetir com outras culturas para, para ver, na preparação de plantio. Depois vamos ver também como é que está. O que é importante é ver-se logo que, de facto, o composto tem um papel importante na, no aumento da fertilidade do, do solo para nos preparar na, no mundo. Trabalhar também com 15, com 15, com várias condições. Portanto, já fizemos isso e vamos continuar a trabalhar. Mas, repito, fazer composto do, do arrumo de tem muita celulose e, portanto, e tem uma razão de carbono-azoto muito alta. Nós temos que adicionar outra fonte de azoto e da economia circular. Não é? É disto que fizemos também. Ok.